Olá, meus queridos amigos, muito boa noite! Tudo bem com vocês? Pois é, vocês estão acostumados a me ouvir falar bom dia, de vez em quando eu dou um boa noitezinho assim, surpresa. <laughs> Ai, que delícia, olha, é, a gente está saindo né, de uma palestra muito especial aqui no Freire Leopoldo de Roma, sempre muito bom estar tá com os amigos queridos, e me deu uma vontade grande de gravar essa pílula rapidinho para falar de um assunto que eu acho que você vai gostar bastante. Eu não sei você. Eu me lembro que quando na infância eu ia dormir, meu pai e minha mãe me falavam muito do anjo da guarda. E tinha tanto que eu aprendi a orar a oração do anjo da guarda, né? Lembra, Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, o guarda e velho e me ilumine? Amém. Assim que eu aprendi, né? Eu tinha até um quadro. No meu quarto eu rezava o Anjo da Guarda. Aí, quando eu conheci a doutrina espírita e abri o livro dos Espíritos a primeira vez, não por acaso, um dos principais itens que eu li foi sobre a preparação para o sono, falando dos sonhos. E depois fui ver que o Anjo da Guarda nada mais é do que um espírito muito afim a nós, alguém que nos ama, que nos quer bem e que nos protege. <laughs> que tal hoje, à noite em especial? Você orar para o seu anjo da guarda. Não é pedir ajuda para ele. Veja bem, que de repente você falar Ricardo, eu já peço para o meu anjo da guarda. Não. É orar para ele. Imagine. Quantas coisas esse espírito ou esses espíritos bondosos ao nosso lado, ao nosso redor, têm feito para nos ajudar, para nos beneficiar, e às vezes, meus amigos, nem um muito obrigado a gente dá, não é verdade? Imagina quantos conselhos incansáveis, no silêncio né, do dia a dia, esses amigos queridos têm nos oferecido para nos alertar né, dos perigos, nos aconselhar a seguir o caminho do bem, e às vezes a gente esquece. Então, quem sabe hoje nós vamos orar para o nosso anjo da guarda, agradecendo a ele, agradecendo com amor, com carinho, com desvelo, fazer uma oração mais do que especial né, por todo o bem que eles têm feito em nome de Deus, nos ajudando pela paciência <laughs> que eles têm conosco. Eu brinco, né? A profissão de anjo da guarda deve ser complicada, meu Deus! <laughs> né? O sujeito fala, fala, fala e a gente parece que não quer escutar, <laughs> mas ele fala, né? orienta, ama, intercede, faz todo o possível para nos beneficiar. Bem. Para não me alongar, como eu falei, a pílula é rapidinha. É só uma dica simples ou uma sugestão para aqueles que gostam da nossa pílula. Agradeça ao seu espírito protetor. Eu tenho certeza que ele e ela vai ficar muito feliz. A gente sabe que o espírito não tem sexo, né? Se refira ao seu anjo da guarda, como você bem entender, seu anjo da guarda, seu protetor, seu guia espiritual. Bem, fica à vontade para isso. O importante é que saia do seu coração gratidão para você se conectar de uma maneira mais profunda a esses espíritos nobres que continuam se aperfeiçoando espiritualmente, enquanto nos ajudam a nós fazemos o mesmo tá bom luz e paz para vocês meus amigos queridos uma ótima noite Durmam com Deus e vamos fazer pelo menos hoje à noite os nossos anjos da guarda muito mais felizes <laughs> tá bom tudo de bom para vocês tchau tchau